Agora, deixa eu dizer uma coisa. Quando você prossegue, Paulo vai dar algumas características dos homens que virão aí. Primeiro, homens egoístas, amantes de si mesmo. É muito interessante, irmãos, eu quando escrevi o meu comentário, Cartas Pastorais, eu falo de todas essas qualidades no grego. Não vou explicar aqui elas, nem vou falar. Mas quando você olha para egoístas, são aqueles que só querem os prazeres. Os egoístas são os homens que gostam mais da satisfação do que agradar a Deus. Aí eu falo com os adolescentes, o que que tinha na casa de Eli para satisfazer Samuel? Por que que Samuel teve agora o desejo de se tornar um homem de Deus? A mãezinha, olha mãe, se tiver uma mãe aqui, ela pegava o Samuel, fazia um vestidinho para ele e dizia, meu filho vai ser sacerdote. Meu filho vai ser profeta. Era a mãe todo dia, meu filho vai ser homem de Deus. Quando você lê 1 Samuel 1:27, a Bíblia diz assim, que Ana abriu a boca e diz, por esse menino orava eu. Filho que a mãe bota oração nele, que a mãe joga a palavra de promessa para ele, que a mãe joga a palavra de gratidão para ele, não se torna desgraça. É assim. Aí a mãe orava e colocava na ideia, na mente de Samuel. Aí Samuel estava, os dois filhos de Eli não valia nada, era tudo pecador, beberrão. Mas Samuel estava lá na casa de quem? De Eli. Só que a mãe estava blindando ele todo ano. A mãe ia lá, como é que tu tá, meu filho? Tu tá direitinho, tá crente? Olha, tu é filho de oração. Mamãe, eu estou servindo a Deus aqui. Com 12 anos, Samuel. Eita, meus irmãos, quem glorifica a Deus? Samuel. É negócio sério, meus irmãos. É negócio sério. A bagaceira estava grande, tudo não prestava. Porque tem irmão que fica, pastor, mas eu estou para não aguentar, porque aqui só Deus é nada. É porque tu não está estruturado. Quando tu está estruturado, pode ter mulher nua, pode ter um bonito, pode ter a desgraça. Aí pronto, é assim. Eu vou para todo lado, eu vou para a festa, eu entro em todo lugar. Pronto, um dia eu estava numa festa, a mulher ia passando com a bandeja, e aí um negócio espumando. E aí eu disse, o que é isso aí, senhora? Ela disse, eu não sei, eu acho que é um suco. Aí quando eu fui pegar, o irmão disse, rapaz, isso aí é champanhe. Eu disse, não é da minha, do meu estilo não, pode ir para lá, eu quero é suco. Pronto, aí eu vou beber, olha para cá, deixa eu dizer uma coisa para vocês aqui. Só vai ficar de pé quem está preparado. Mas aí você pergunta, pastor, mas eu sou um adolescente, eu não tenho estrutura ainda. Tem, eu vou te mostrar na Bíblia que você vai ter e tem estrutura. Quem crê nisso, diga glória a Deus. Olhe para cá, egoísta é aquele que só quer o prazer, é aquele que só quer vantagem. Hoje tem mocinha na igreja, tem rapazinha na igreja, vou dizer a verdade de Deus. Ele só quer estar na igreja se tiver uma banda de rock. É os adolescentes, não é assim? Aí pronto, e tem que estar pulando, e tem que mudar cabelo, e tem que mudar não sei o quê. Tu não precisa fazer isso. A tua alma não te satisfaz com batuque, a tua alma te satisfaz com a palavra de Deus. Salmo 119, verso 9. Como purificará o jovem o seu? Como é que ele purifica? Como é? Como é que diz? Observando o quê? Observando conforme a tua palavra. Olha para cá, tem muito jovem que diz assim, pastor, se não tiver piquenique, eu não fico. Tem muito jovem. Eu ando aí o Brasil, meu, eu vejo gente. Um dia eu cheguei numa igreja, aí o pastor disse para mim, pastor Zé, eu tive que pintar essa parede dessa cor, porque os jovens, tudo estava saindo da igreja, e tem um amigo nosso aqui que abriu uma igreja aqui do lado, e estavam indo, porque lá tem isso. Eu vou dizer uma coisa, eu disse para ele, meu pastor, não demora um ano, todos caem fora. Porque deixa eu dizer, a alma, o espírito, precisa do que é de Deus. Do batuque, da arrumação sua, dura meses. Agora o que é de Deus dura para a vida eterna. Joga a palavra nesse povo. Joga a palavra, joga a oração, deixa eles ver Deus na sua vida. Aí pronto, se tiver parede amarela, ele vem. Se tiver parede preta, ele vem. Se tiver parede azul, ele vem. Se for branca, ele vem. Se não tiver cor nenhuma, ele vem. Se for só de tijolo, ele vem. A Bíblia diz que Débora atendia, era debaixo da palmeira. Mas o povo ia porque ela tinha Deus na vida. Quem tem Deus na vida, o povo vai.
povo vai. Egoístas. Os egoístas, eles querem Deus como amigo, mas para os prazeres. E Paulo está dizendo aqui, olha, eles são avarentos, eles gostam de dinheiro, eles gostam da satisfação, eles gostam. Vocês podem analisar uma coisa, eu não sei, eu não sou saudosista, mas no meu tempo eu via uma fila de rapazes que queriam ser pregadores. Hoje eu dirijo uma igreja que é a maior luta para me ver um rapaz que quer pregar. Eu via moças, era cantando, era vocal. Eu cantava em vocal, quando terminava de cantar, a igreja estava pegando fogo. O vocal terminava de cantar. O que era isso? Alguém diz assim, não, era sede de Deus. Era porque as pessoas pensavam mais em Deus. As pessoas queriam estar mais ligadas em Deus. Então, observem bem. Se vocês analisarem, Paulo diz aí nesse texto, que eles são blasfemos, desobedientes aos pais, mãe, profanos, ingratos, irreconciliáveis. Ele está dizendo, eles não gostam de acordo, não gostam de aliança, não gostam de comunhão. Se vocês pegarem isso aqui e trouxerem para o universo da adolescência, há uma palavra que está aí, arrogante, altivos, que despreza também o conselho de pai e conselho de mãe. E se eu levar isso só para a questão do período da adolescência e esquecer a natureza pecaminosa que nós temos, não vai dar certo. Quando você pega Mateus capítulo 15, verso 19, você aplica tudo isso aqui. Jesus diz que todo pecado começa no coração. Então, quando você olha para esse texto, a minha pergunta é, lá vai, olha aí, se vocês analisarem, egoístas, arrogantes, inimigos do bem, aborrecedores, feiticeiros, o tempo que vai vir aí é com esses homens. Mas o pior, se você pegar o versículo 2, a Bíblia diz assim, ó, roi antropós. Sabe o que quer dizer? Paulo não está colocando isso aqui no mundo universal, ele está colocando na igreja. O pior é que Paulo está dizendo que tudo isso aqui também vai sair de onde? Da igreja. E aí piora, por que que piora? Se você pegar o verso 5, aí você vai ver que Paulo complementa dizendo, tendo a aparência de piedade, mas negando a eficácia dela. Ou seja, o verso 2, olhem para cá, o verso 2 está dizendo que tudo vai sair daqui. Eu pergunto, tem irmão saliente na nossa igreja? Tem ou não? Tem jovem que parte para a gente e diz as coisas, eu não creio nisso aí que o senhor está dizendo, pastor. Tem ou não tem? Tem jovem que chega e diz, pastor, a igreja aqui ela é arcaica, tem que ter algo novo, moderno. Tem ou não tem? É todo esse retrato aqui. Só que vai piorar, deixa eu dizer para vocês, vai piorar. Paulo, ele pega o exemplo de dois homens chamados Janes e Jambres. No Talmud babilônico, dizem que eram dois grandes feiticeiros, goetas, que eles pegavam e usavam de mágica, de magia, para iludibriar as pessoas para seguirem. No capítulo 8 de Atos, você vê um mágico que queria o mesmo poder que os apóstolos tinham. Olhem para cá. As pessoas não estão mais atrás de pregadores, de homem de Deus que prega a Bíblia. Estão atrás de mágicos, estão atrás de oradores, estão atrás de pessoas que têm palavra bonita e que sabem ter charme no púlpito. Um dia desse uma irmã saiu da igreja, aí eu disse, e aí por que essa jovem quer sair? Não é porque lá a igreja é mais moderna. E eu disse, eu sou o quê, rapaz, aqui nessa igreja? Não, ela disse que o senhor já é arcaico. Eu disse, vixe Maria, arcaico? É, eu disse, pô, deixa ela aí. Mas é porque a outra igreja dela, lá mistura tudo, lá pode beijar na hora do culto, lá pode dançar, lá o rapaz entra e bota uma sinuca no meio do púlpito, e dia de jogo eles ligam a televisão dentro da igreja e chamam os jovens tudinho para assistir jogo. É isso que eles gostam. Agora eu vou dizer uma coisa, Deus não está interessado se tu é adolescente, se tu é jovem, se tu é velho, se tu é novo, se tu é pastor. Não, ele procura corações sinceros que busquem a ele de todo o coração e com pureza na alma.